Olá, boa noite a você que nos acompanha pelo nosso canal no YouTube. Para quem não me conhece, meu nome é Priscila Coelho, eu sou consultora de inteligência de mercado aqui do Sistema OCESP. E o assunto da nossa webinar de hoje é educação de qualidade sob a ótica do ODS número 4. Esse evento ele é um oferecimento e é a iniciativa do Sistema OCESP, que engloba a OCESP, que é a Organização das Cooperativas do Estado de São Paulo, o SESCOP, que é o Serviço Educacional de Aprendizagem do Cooperativismo no Estado de São Paulo, e a FESCOP, a Federação dos Sindicatos das Cooperativas do Estado de São Paulo. A gente também conta com o apoio do Movimento Sudeste Mais Coop, que é um movimento de cooperação que engloba as unidades estaduais da OCB nos estados do Sudeste. E aí agora a gente falando na nossa webinar, né? Ela é dedicada à educação e pensando que nada ligado à educação é estático e sempre está em transformação, a ideia de hoje é compartilhar um momento com vocês falando de educação de qualidade. Ele não está direcionado não só para as cooperativas educacionais que atuam no setor educacional, mas para todas as pessoas que têm interesse nesse tema, né? E além disso, nosso papel é criar uma reflexão relativa aos parâmetros, né, que a gente julga que é ligado à educação de qualidade. O que é uma educação de qualidade? E amparado nisso, a gente trouxe também os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, no caso, o número 4, para a gente poder contribuir para essa discussão. E para isso, a gente convidou o nosso parceiro aqui do SESCOP São Paulo,
que é instrutor credenciado do SESCOP, o Alex Bertoldi, que está aqui com a gente hoje. Ele que é psicólogo, professor, ele também é coordenador de programa de pós-graduação. Além disso, ele é sócio na consultoria Bertoldi Nagal. Eles trabalham lá com projetos ligados à gestão, organização das cooperativas, também ligado a essa parte de área de desempenho, estruturação na área de pesquisa de clima e gestão de equipes, né? Eu vou passar a palavra para o Alex, mas antes disso, quem tiver interesse de fazer perguntas, por favor, faça. A ideia é que a gente criar um debate e trazer de vocês os seus posicionamentos, né, as questões que vocês têm apresentado em cada instituição de vocês, na cidade de vocês, nas escolas de vocês. Então, por favor, contribua com esse momento, que esse momento é feito para vocês, tá bom? Eu vou passar agora a palavra para o Alex. Então, Alex, seja bem-vindo. Como a gente fala, o palco é seu. Fique à vontade para explanar. Em torno de 1 hora. A ideia é a gente terminar no máximo às 19h30. E nisso a gente vai falando e vai discutindo, e as pessoas vão perguntando. Eu vou passando as perguntas para você, tá bom? Legal. Bom, obrigado, boa noite a todos, né? Priscila, obrigado pelo convite, né? Transmita aí minha gratidão a todos aí do SESCOP, meu agradecimento pela relação que a gente tem de longa data, né? E é um prazer e uma grande responsabilidade discutir elementos de qualidade na educação no contexto que a gente está vivendo, né? Acho que aí a gente tem um grande desafio e uma grande perspectiva para falar de educação. Bom, como a Priscila disse, eu sou psicólogo de formação e minha atuação também como psicólogo, como professor, está muito ligada ao contexto organizacional. Então, a ideia é a gente bater um papo, assim como mineiro que sou, acredito que quando a gente tem uma boa prosa, uma boa conversa, né, a gente consegue evoluir e colocar a discussão sobre educação de qualidade num outro patamar, né? Então, eu vou aqui ao longo desse nosso encontro, desse tempo que vocês estão dedicando aí a me ouvir, estar aqui comigo, contar também com a colaboração e perguntas de vocês, os posicionamentos de vocês, né? Eu não estou aqui como um detentor da verdade, nem estou focado em trazer receitas, mas sim a gente pensar juntos, né? Como que a gente vai lidar com tudo isso que a gente está vivendo e implementar mudanças que realmente sejam significativas na direção de recuperar e reconstruir o valor da educação, né? Eu acho que, como base principal do meu trabalho aqui com vocês, é a gente produzir uma reflexão sobre a necessidade que nós temos de reconstruir o significado e o papel da educação dentro do contexto social que nós estamos vivendo, dentro de uma sociedade em franco processo de transformação e marcada por feridas muito fortes como as que nós estamos vivendo agora, né? Então, esse é um pouquinho da perspectiva que eu tenho, e para isso eu queria começar, como a Priscila disse, nós estamos olhando aqui para a ODS número 4, né, que é os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, né? Mas eu queria resgatar a base da premissa principal da ODS, que é a base que norteia a ideia de que até 2030 nós temos um grande desafio, que é, primeiro, tornar as nossas cidades, os lugares onde a gente mora, as nossas comunidades inclusivas. Segundo grande desafio que nós temos aí, né? Tornar os lugares onde a gente vive seguros. E quando a gente fala de segurança, não devemos pensar só em elementos de violência, né? Devemos pensar em elementos que abrangem, inclusive, o direito de expressão das pessoas, né? Temos que tornar os ambientes que nós vivemos resilientes, capazes de suportar elementos de pressão sobre os quais nós estamos submetidos. E, por último, temos que tornar os nossos ambientes sustentáveis. Quando a gente olha que essa é uma premissa importante da ODS, das ODS, a gente olha que a ODS número 4, que é quando traz a questão da educação, ela entende que a educação é um meio fundamental, é uma condição essencial para que a gente garanta a civilidade e a sustentabilidade, né? E essa é um pouco da abordagem e da premissa que eu quero trabalhar com vocês, né? Quando a gente pensa em educação, e se vocês olharem lá mais em detalhes a ODS, ela vai falar da importância da escolarização, né, de meninos, meninas no nível fundamental, no nível básico, no nível médio, vai falar da importância da educação no contexto de empregabilidade, de acesso a emprego, de trabalho.
e também vai falar da importância da educação num contexto mais amplo que envolve direitos humanos, igualdade e outras premissas. Então, a gente está falando de uma educação, do papel de da educação num contexto muito mais amplo, né? Na necessidade da gente reposicionar o lugar da educação no momento que a gente está, né? Quando eu penso nessa perspectiva, a gente tem que considerar os diferentes níveis, né? Primeiro, a pauta educacional, ela não pode ser uma pauta relegada à última instância. Segundo, isso exige a gente reconstruir o significado de educação, né? É extrapolar o conceito de educação enquanto espaço para um conceito de educação enquanto um processo, enquanto um elemento social de construção coletiva. Aqui a gente tem um elemento, para mim, importante, porque a gente está muito acostumado a pensar a escolarização associada à educação, que a gente entende que a educação ela tá expressa, em termos práticos, nos elementos exclusivos de escolarização. É claro que a escola ela tem um lugar importante, eu sei que muitos que estão me ouvindo aqui são pessoas que estão ligadas à gestão e à implementação de práticas escolares, né, e à melhoria das práticas escolares, mas esse também é um elemento que não é unicamente responsável por processo educacional. A gente precisa ampliar a discussão sobre educação. Infelizmente, como eu disse, eu estou aqui trazendo uma perspectiva pessoal, então fiquem à vontade para discordar, para questionar, né? Eu acredito que a educação, as recentes discussões sobre educação no Brasil, quando a gente olha o contexto que a gente está vivendo, se tornam muito rasas, né? Em alguns momentos a gente tem aí nas discussões na mídia de massa uma polarização entre elementos de educação, saúde e economia, como se esses elementos fossem possíveis de serem dissociados, né? É claro que quando eu falo que a transformação da educação ela é um elemento essencial no momento que a gente está vivendo, porque os últimos meses foram marcados por um processo de experimentar e ajustar as nossas práticas educacionais a uma realidade até então que nos parecia inviável ou muito distante, né? E aí, quando a gente olha para isso, a gente começa a perceber que nós vivenciamos com essa situação da pandemia, né? Ou ela evidenciou, né? E aqui é importante, não vou, pelo amor de Deus, gourmetizar a pandemia, olha, vamos, né? Não, não é isso. A ideia é, nós temos que entender que a pandemia evidenciou, eu não acho que ela criou, ela evidenciou elementos que já estavam presentes dentro da nossa sociedade, inclusive o papel ao qual nós estávamos relegando a educação, né? Então, para mim, eu falo que ela descortinou, ela trouxe à tona, né, elementos que mostram exatamente o lugar onde nossa sociedade, as nossas cidades, os nossos municípios, as nossas famílias estavam colocando a educação na nossa vida, né? Então, ela foi colocada, né, num elemento muitas vezes instrumental, né, e relegada a um espaço físico restrito e específico, né? Então, é lógico que esse processo que a pandemia nos trouxe, ele nos evidenciou isso, né? Eu falo que ele nos colocou em xeque em termos de modelos que nós tínhamos, né? De modelos para entender a educação, né? Primeiro que a gente estava ainda, nós ainda temos muito aquela questão da educação centrada no espaço físico, né? Num lugar, né? Numa estrutura física. Segundo elemento, né, a gente ainda encara o processo de ensinar. Muitas vezes eu falo que o pessoal trabalha a ideia do professor enquanto um artesão solitário ali que molda o conteúdo para o aluno, né? E aí a gente tem aquela visão romântica, eu brinco, né, meio Sociedade dos Poetas Mortos ali, né, meio ao Mestre com Carinho, daquele professor que transforma o indivíduo, né? E até em alguns casos, tornando essa ideia de um herói, né, essa figura heróica do professor, né, e como se o ato de ensinar também fosse um ato de vocação exclusiva, né, e que muitas vezes é tratado como um processo de transformação que um indivíduo faz no outro e não um processo relacional. Esse modelo, que era o modelo educacional, né, que a gente já vinha experimentando, ele já vinha sendo questionado há muito tempo, né? E aí, logicamente, vem todo esse processo da pandemia e nos dá um confronto, dá um choque, né?
evidencia um processo e nos coloca, em termos de prática, né, a um processo de isolamento, de nos colocar, por exemplo, né, olha, agora tu vai estudar de casa, agora, professor, você vai ensinar de casa, né? Então, vamos lá, você que nunca mexeu com uma plataforma de transmissão de aula ao vivo, né, que está acostumado a fazer prova presencial, vai ter que pensar, vai ter que repensar esse processo. De alguma forma, a gente teve aí, né, um grande experimento social em que evidenciou-se algumas questões em relação ao lugar da educação na nossa sociedade, né? Eu falo que os últimos meses, eu tenho certeza que muitos de vocês aí que estão em escolas, gerindo escolas, coordenando escolas, ou são cooperados em escolas, estão de alguma forma ligadas a esse modelo, tiveram que tomar decisões muito rápidas, necessárias, mas também que exigiram de vocês um aguçar da percepção, tá? E aí, para mim, acho que tem um ponto importante. Quando a gente fala de aguçar a percepção, é que acho que esses últimos períodos, meses que nós vivemos, aguçam algumas percepções. Primeiro, em relação ao valor. Quando a gente fala educação de qualidade, acho que a palavra qualidade nos remete à percepção de aquilo que de fato é um valor, né? Qual é a importância, o valor da educação? Primeiro, o valor da educação na rotina das pessoas, né? Talvez os pais nunca tinham percebido tão claramente o valor da educação dos seus filhos nas rotinas de trabalho deles e nos convívios sociais, né? Acho que esse é um ponto importante, a percepção desses valores, a percepção do que era importante, do que é importante dentro do processo, né? O lugar que a educação ocupa na nossa rotina de vida, né? Na rotina da criança e na rotina dos pais, né? Eu acho que ali a gente já começou a perceber elementos, e eu acredito que tenham vivenciados alguns elementos, né, de percepção de valores, de elementos como, por exemplo, o quanto que o momento educacional é um momento relacional e não solitário, né? Muitos pais viram, por exemplo, que às vezes o filho tinha dúvida e ele perguntava para o coleguinha. Então, a necessidade de ter uma interação durante o processo educacional, ela ficou muito evidente nesse processo. O quanto que a relação é importante, né? O quanto que o elemento relacional é importante. O quanto que os espaços são elementos importantes. O quanto que você tem um espaço, por exemplo, para a criança estudar. Eu falo, né? Eu venho do interior de Minas, né? Uma das coisas que mais marca a minha infância. A casa dos meus avós era uma casa grande, mas tinha um lugarzinho ali que tinha uma biblioteca, né? Tive a sorte de ter ali, né, uma Barça. Eu me lembro até hoje, tudo bem, isso denuncia idade quando a gente fala Barça, né? Mas o quanto que aquele espaço, aquele cheiro, aquele contato com os livros marcou a minha vida. O quanto que hoje, nas nossas casas, quando a gente pensa isso, nós não temos espaços para educação. Nós temos espaços para o entretenimento, uma sala de TV, muitas vezes, aquelas pessoas que têm essa condição, tem pessoas que nem isso têm, né? O quanto que os nossos espaços, a nossa casa, né, ela não é um espaço pensado para educação. Não é um espaço pensado para se estudar. Ele é pensado para, né, muitas vezes, a gente entreter, se alimentar, mas a gente não tem dentro, né, da nossa casa um espaço para estudar. Muitos pais, muitas famílias não têm. Não tem ali o seu cantinho do livro, o seu cantinho da leitura. Isso ficou muito evidente, né? O quanto que, quando a gente restringiu o espaço escolar, muitas coisas não tinham onde ser acomodadas nas casas. Em grande parte porque nós ainda somos uma sociedade desigual, e quando a gente pensa que a ODS fala de igualdade, a gente sabe que sim, nós temos vários problemas de igualdade ali, né? E aí a gente começa a perceber também que a gente não tem uma condição, né? Nós não criamos um ambiente ao estudo, né? A casa é um ambiente separado do ambiente, né, da escola, e a gente não tem dentro de casa, né, um mini espaço escolar, né? Então, muitas vezes a criança, ela vai ter ali que estudar no quarto, né, ergonomicamente numa posição desconfortável e tal. Então, a gente começou a perceber valor dos espaços, valor das relações, de que estudar e aprender, educação, não tem a ver com absorção de conteúdo, né? E aí isso é um ponto importante. Tem a ver com interação,
tem a ver com reflexão, tem a ver com dúvida, tem a ver com coleguinhas, tem a ver com amizades, que tem afeto envolvido. Que educação não é um ato mecânico de transmissão, mas é um ato afetivo de relação, em que o processo se dá nessa relação. E, portanto, é um processo comunitário, é uma comunidade envolvida nesse processo. É uma relação envolvida. Então, a gente percebeu isso muito claramente. Eu acho que todo mundo que está lidando com escola está percebendo isso, né? Eu que ensino, por exemplo, né, eu percebi muito claramente o quanto eu senti a ausência dos meus alunos do ponto de vista prático, concreto, real. Eu falo que a gente sente falta de cheiro, né? Falta de contato. O quanto o contato humano é importante. Isso nos forma do ponto de vista de desenvolvimento. Então, primeira coisa que eu acho que a gente tem que aproveitar esse todo esse experimento que nós vivemos nos últimos meses é para aguçar a percepção para esses valores. Também percebemos limites, né? Estamos longe de uma internet adequada para as pessoas. Estamos longe de acessar. Quando a gente fala tornar as cidades acessíveis e tornar a educação inclusiva, né? Então, ok, lindo, né? Mas você teve gente que não teve acesso, que não tem um tablet, que não tem um computador. Famílias em que você tinha que dividir o laptop entre a mãe, né, de home office, o pai e a criança, né? Quer dizer, e aí a gente tem um elemento, né? A percepção dos limites ficaram muito claras, né? Da limitação em termos de infraestrutura educacional que nós temos, do âmbito social. A percepção desses limites econômicos e financeiros, né? A percepção de limites de tempo e participação, tudo isso vai aguçando, tá? Isso ficou muito claro para nós, que essa percepção de limites, ela foi claramente trazida em termos de limites e de capacidades até, né? Nós percebemos, por exemplo, o quanto os nossos professores têm dificuldades tecnológicas, né? Quanto os nossos professores têm dificuldade. Eu não estou criticando. Na verdade, olha, aos meus colegas de profissão, professores, muitos estão de parabéns, assim, sabe? Porque viraram YouTubers da noite para o dia, assim, sabe? Teve gente que se descobriu, né? E isso é inegável. Mas também a gente percebeu o quanto a gente está distante ainda das chamadas competências, digitais, né? Tão pregadas pela OCDE, né? Quanto a gente está distante desse processo, né? E que, de fato, a gente tem limites de capacidade dentro dessa realidade que nos convidam, né, a repensar, né? Temos limites de capacidade, temos limites estruturais que precisam ser tratados. Isso ficou evidente, né? Isso não foi criado pela pandemia. Não vamos pirar. Acho que não é isso. Ele não foi criado pela pandemia. Isso foi evidenciado pela pandemia, né? A gente já tinha esses limites, mas a gente os contornava de alguma forma. E também nós começamos a ter que perceber que os parâmetros talvez estejam equivocados, né, educacionais. Eu acho que a gente ainda tem uma visão muito carga horária. Isso ficou um elemento muito importante. Ah, no começo da pandemia, um dos principais erros que eu vi acontecendo e também passei por eles como professor é a gente ter a ideia de transpor, né, aquilo que eu fazia no presencial para o digital. Tá? Isso com certeza gerou um problemão. Né? Porque sim, uma hora de aula no digital é uma coisa, uma hora de aula no presencial é outra. Né? Então a gente tem que começar a mudar os parâmetros. As nossas avaliações, cara, como é que eu vou avaliar esse cara na casa dele? Será que ele vai colar? Né? O quanto a cola é um parâmetro presente, né? O quanto a gente faz da avaliação um processo por meio do qual a gente quer verificar se a pessoa absorveu. E não enquanto um processo mais dinâmico. Então a gente começou a perceber a necessidade de mudar um pouco as estratégias, de mudar os modelos ali, né? Isso tudo começou e ainda está sendo percebido, né? Eu estou à beira da minha semana de prova, semana que vem, a semana de prova com os meus alunos, né? E estou aqui matutando criativamente, não, como é que eu vou avaliá-los, né? Como é que eu vou fazer desse momento um momento rico? Mas isso exige mudança de parâmetro, né? Mudança de entendimento, mudança de conceito do que é avaliação. Né? E isso pode, com certeza, levar a uma dificuldade na nossa execução do trabalho. Né? A gente precisa repensar, precisou perceber que, tá, qual é meu conceito de avaliação? Qual é meu conceito de metodologia de ensino? Qual é meu conceito de formação? Qual é meu conceito educacional mesmo? Né? Basicamente, eu tenho que cumprir uma determinada carga horária.
para qual eu sou pago e pronto. Né? Então, qual é o conceito? O pessoal, para vocês terem uma ideia, ainda há confusões. As instituições que trabalham, o pessoal confunde aula síncrona com EAD, não é a mesma coisa. Qualquer um que entende educação sabe que são coisas diferentes. Eu não posso chamar uma aula síncrona de EAD, são coisas distintas. Né? As aulas síncronas, por exemplo, nos permite, as interações síncronas como essa que a gente está tendo, nos permite perguntas. Falando nisso, não esqueçam, podem mandar perguntas, a gente está aqui para responder também, para conversar com vocês. Caso surjam perguntas, elas sempre serão bem-vindas, né? E, né? Opa, deixa eu ver que surgiu aqui algumas coisas, vamos ver. Peraí. Nossa, não sou... Ah, ok. Sim, né? A pessoa colocou um comentário em relação às dificuldades tecnológicas, mas os alunos também, sim. É, quando a gente está falando disso, é que assim, a gente prega tanto que nós somos uma sociedade digitalizada, porque o papel está acabando e tal. E aí, né, a gente sabe que o aluno às vezes tem dificuldade de achar onde é que está o microfone, onde é que está a câmera ali quando ele vai ligar, participar de alguma coisa, né? Se localizar no portal que a escola decidiu para usar, né? Tudo isso são coisas que nós, eu falo assim, entre o conceito que a gente tem e o que a gente viveu na prática, nós percebemos todos os gaps. Eles ficaram muito evidentes. Pode, quer falar, Pri? Alex, eu queria fazer um comentário sobre isso que a Mônica, né, trouxe aqui no nosso chat do YouTube. É importante que os alunos, sim, tiveram também essa dificuldade, né? E quem estava lá para auxiliar eles diretamente, quem eram? Os pais, o irmão, a irmã, o primo, o tio, o avô. Então, assim, a gente vê também a importância da família ter se aproximado nesse momento de educação desse jovem, dessa criança, né, desse aluno, e uma oportunidade de integrar essa família, né, esse pai, esse familiar, nesse mundo educacional do filho, né, para ele entender como também que o papel da escola é importante naquela educação e a forma como é passada, né. E eu acho que as cooperativas, ainda mais as cooperativas de pais, que onde os pais são os cooperados, né, e eles têm seus filhos nas cooperativas, tiveram isso como uma oportunidade de trazer para perto esse cooperado, né, trazer para perto esse pai. Eu ouvi relatos que as reuniões de pais foram mais produtivas, né, tinha uma participação maior, e também eu acho que da educação de qualidade também inclui a participação dessas pessoas, né, como você havia falado, da questão da comunidade. Então, é importante salientar que dentro dessa dificuldade a gente tem toda uma rede que está por volta, né, em volta disso. E como você falou, o acesso a essa tecnologia, né, muitas vezes o filho teve que dividir o computador com o irmão, com o pai, que também está trabalhando em home office, e também muitas vezes ele está acessando essa atividade pelo celular, que não é o melhor formato para você acessar. Então, assim, são vários fatores que culminaram nesses pontos da gente pensar como que essa educação de qualidade ela é avaliada e como que esse parâmetro pode ser delimitador para as ações, né? E eu acho que assim, Priscila, a gente muitas vezes tem uma ideia de que melhorar a qualidade da educação implica em incorporar a tecnologia. Eu acho que, para mim, na minha concepção, melhorar a qualidade da educação implica diretamente na capacidade que a gente tem de resgatar a importância dela e dos seus rituais, das suas práticas. Então, assim, quando você fala, por exemplo, das reuniões de pais, né, aquela ideia de que basicamente a reunião de pai é para o pai saber se a criança fez alguma coisa errada, né? E ela com certeza é um elemento importante para nós, a gente tem que começar a entender que o processo de aprendizagem do aluno não é uma nota. Muitos pais não compreendem. O pai fala, ah, e aí, que nota você tirou? 10, beleza. Ah, por que que você tirou 6? Pronto. Então, assim, a ideia de que mensuração de qualidade de aprendizagem se dá pela nota que o aluno está tendo e não pela jornada que ele está fazendo ali dentro, como é o processo de aprendizagem dele, né? Como é a atuação desse professor, como é que é esse processo. A ideia de que qualidade de educação implica necessariamente em reconstrução de laço comunitário, em construção de colaboração. É um processo colaborativo, né? E se não for um processo colaborativo, a tecnologia fica vazia. Não é o portal,
Não é o aplicativo que vai suprir a ausência de colaborações dentro do processo de aprendizagem, tá? Então, assim, a gente ainda tem muito essa... Eu até certo ponto vou usar uma expressão, acho que se fetichiza demais a tecnologia. A tecnologia é importante, fundamental, senão nós não estaríamos tendo esse webinar agora, tá? Mas não é a tecnologia, né, nesse processo que vai garantir um resultado efetivo. É a maneira que a gente vai incorporar tudo o que a gente está vivendo. O Wagner, Alberto, aqui colocou uma pergunta, né? O EAD vai ser mais utilizado, mais valorizado com o novo normal? Olha, eu acho que essa é uma pergunta que a gente tem que pensar o seguinte. A questão principal vai na linha do que a gente vai viver, Wagner, com isso que a gente aprendeu, o significado que a gente vai atribuir nisso, tá? Né? Então, como eu disse, eu não vou romantizar e dizer, olha, as pessoas saíram melhor. Eu acho que primeiro, né? As pessoas perceberam que a gente pode trabalhar a educação como processo e não mais como espaço. Tá? Então, quando a gente pensa em educação, eu posso criar uma jornada educacional, né? Que pode nos ajudar efetivamente nesse processo, criar uma visão de jornada educacional mais efetiva, em que necessariamente eu não vou conseguir extrapolar o processo educacional para além de uma sala de aula. Eu falo que nós temos oportunidade de começar a reconstruir alguns significados, né? E aí, assim, o Paulo está trazendo aqui, ó, nós que somos cooperativas nos sentimos meio que obrigados a pensar nesse problema da família. Sim, na verdade, Paulo, eu acho que a gente começou a perceber que nós vamos ter que reforçar esse vínculo. E ele se reforçou em alguns casos. Algumas famílias se aproximaram, estão se aproximando da escola, eu espero, né? E outras famílias, né, estão percebendo, e outras cooperativas estão percebendo a necessidade de reforçar esses vínculos, de reforçar essas interações. Se a gente não reforçar vínculo, reforçar interações, né? A Mônica que está nos ouvindo, que você que participou, se for a Mônica que eu estou pensando, está estudando muito vínculos, né? E ela sabe da importância desse processo que a gente tem que ver junto, né? A capacidade de resgatar esse vínculo social e ter a educação como uma oportunidade de reforçar vínculos, né? Da família entender isso. Sim, a internet que a família tem em casa afetou a cooperativa hoje. Assim como afetam as empresas. Tá? E aí eu acho que a gente tem que começar a entender que sim, hoje muitas empresas estão falando em home office e ela, se ela quer entrar para home office, para modelos híbridos de trabalho, ela vai ter que pensar na internet que o funcionário dela tem em casa. E sim, a escola também. Se a escola vai para modelos híbridos, eu acredito que modelos híbridos vão ganhar força, eu não acho que o EAD vai substituir o presencial, eu acho que são modelos híbridos que vão ganhar força. E ele é uma tendência, sim, nesse processo, a meu ver, e é uma necessidade porque nos permite criar um processo de aprendizagem mais dinâmico e que desconstrói alguns fundamentos, como, por exemplo, a ideia de turma, né? A própria ideia de esse aluno estar nessa turma. Porque, assim, uma das coisas que eu queria colocar para as nossas discussões, diante de tudo isso que a gente está vivendo, né? A gente tem uma questão que eu acho que muito rasa quando a gente assiste a TV, que é, ai, quando vamos voltar? Quando vamos voltar? A minha orientação é, vamos sair da discussão do quando vamos voltar para a discussão do como vamos evoluir? Né? Como é que a gente vai dar um passo adiante em relação aos nossos modelos educacionais? Porque eu fico olhando as discussões quando a gente pensa em qualidade da educação, e aí fica assim, não, mas porque o aluno vai perder o ano. Tá bom, peraí. Primeiro, educação não é um calendário só. Não estou desconsiderando a importância, tá? O calendário é importante, tem alunos que estão ensino médio, indo para a faculdade, tem elementos aí, existem avaliações, existem Enem e outras questões. Entendo isso. Mas peraí, a questão não é quando vamos voltar, como é que a gente vai evoluir? Tá? Como é que a gente vai evoluir a nossa capacidade educacional para considerar que sim, a minha relação com a família, porque a gente observa elementos hoje que existe uma certa surdez dos dois lados também quando a gente pensa em voltar, né? Quando se pensa nessa escola voltar, né? Por exemplo, tem muitas escolas que não têm informações sobre os seus próprios alunos. Quantos dos seus alunos convivem, por exemplo, com pessoas de grupo de risco? Tem escola que não sabe isso. Tem muita escola aqui que se conformou à posição de prestadora de serviço conteudista.
e não de um pivô educacional. Não de um fomentador, de um, né? É basicamente uma prestadora de serviço conteudista. Eu tenho conteúdo para dar e eu vou fazer esse conteúdo chegar, sabe assim? FedEx da educação, amiguinho. Eu vou te fazer o conteúdo chegar na tua casa, então, e é esse o meu papel educacional. Não, não, não. A gente tem elementos mais complexos que isso, tá? A volta ou a vinda dessas crianças nesse novo espaço também precisa ser preparada, né? Eu acho que esse é um ponto nesse processo. E aí tem uma pergunta, né, que envolve as habilidades socioemocionais do professor, do aluno. Eu vou trazer esse ponto. Eu acho que a gente precisa entender que a gente precisa repensar, inclusive, também a formação dos nossos professores e a atuação deles, né? E esse é o ponto que é um elemento importante para a gente pensar, né? E aí a gente tem um elemento, a Mônica comentou aqui na pergunta, que é ela mesma, né? Sabia que era a Mônica, estuda educação também, gosta muito do assunto. Ela fez uma pergunta, separados, a pandemia, vivíamos separados no próprio núcleo familiar, com a pandemia ficou mais próximos, os estudos, rotina. Na verdade, a gente tem um elemento importante que é assim, tá bom, nós temos um grande problema prático agora, formar cidadãos. Tá? Sair dessa polarização que a gente tem de discussão e dizer, cara, sim, matemática é importante, português é importante, saber chorar é importante, entender o luto é importante, né? Aprender tecnologia é importante, mas conviver é fundamental. Tá? E colaborar é um caminho possível, a gente precisa. É um aspecto prático. E aí a gente começa a perceber um elemento que ficou também evidente dentro desse processo, desse momento que a gente viveu, que é a necessidade que nós temos da autoridade definir o que nós vamos fazer. Nós temos a necessidade da intervenção autoritária para definição de ações comunitárias que eu acho que precisa ser repensada. Né? A gente tem que aprender a se reorganizar como comunidade se a gente quer uma educação de qualidade. Você realmente acredita que vereadores, deputados, senadores estão preocupados com a qualidade da educação? Que realmente a gente está... Porque, assim, é um elemento prático, desculpa um pequeno desabafo. A gente está num país em que as pessoas estão mais preocupadas se vão abrir bares e restaurantes, praias, do que o que a gente vai fazer com a educação. O que a gente vai fazer para formar pessoas? O que a gente vai fazer com essa etapa que é o processo de reintegrar as crianças entre si e como é que vai lidar com esse processo social? Né? Como é que a gente vai lidar, por exemplo, com aquele pai que efetivamente, né, teve contato e às vezes está depreciando o papel da escola para o filho, dizendo que aquele professor, por exemplo, que está ensinando aquilo, não sabe nada. Que a gente também tem pais que reconheceram a importância dos professores, mas tem pais que depreciam, que acham que a educação é uma bobagem, né? Nós temos que reconstruir elementos que envolvem a evasão, tá? Então, assim, nós estamos com várias feridas abertas aqui nesse processo, que foram evidenciadas, eu diria que elas estavam, assim, quando eu tive com o pessoal lá na palestra com vocês, Priscila, em Bauru, eu disse, olha, nós temos vários processos de mudança que estão acontecendo. Eu falo que tinham várias feridas, assim, que de repente foram esgarçadas, que estão abertas mesmo. E a gente está aqui discutindo se a criança vai voltar para a escola, contamina ou não. Espera aí, gente. A gente tem que começar a colocar essa discussão num patamar mais amplo se a gente quer falar de sustentabilidade, de inclusão, né? A gente começar a entender, tá bom, o que que a gente vai fazer diante disso, né? Como é que a gente vai adaptar? Quer falar algo, Pri? Pode falar. Você está falando é muito importante porque quando a gente fala não só das voltas às aulas, a gente está falando de como que vai ser essa convivência, né? E a inclusão e a convivência está tudo relacionado, né? Se a gente não sabe mais criar esses vínculos e conviver com o outro, e também saber conviver com a diferença do outro, como que a gente vai se manter em comunidade, né? Como que a gente vai manter esse convívio social, essa civilidade, né? Então, é como você falou que vai falar mais tarde das habilidades socioemocionais, para lidar também com isso, né?
A ideia aqui não é só falar de pandemia, mas para a gente pensar que essa pandemia ela veio como um impacto para a gente repensar esses parâmetros, né? E não tem como a gente dissociar a discussão de educação de qualidade sem pensar na ruptura abrupta que foi, né? O caso da pandemia em todos os quesitos. Convivência social, econômica, política, né? E aí, quando a gente traz isso, quando a gente pensa em trabalhar o racismo, quando a gente pensa em trabalhar a homofobia, quando a gente pensa em trabalhar uma questão que em 2020 a gente fala a questão de gênero, como que a gente vai conviver e trabalhar isso dentro da escola e com essa parte da convivência tão minada, né? Então, assim, é um aspecto que não só o ODS traz, né, de você trabalhar a questão de gênero, trabalhar a questão de inclusão, de você trabalhar a diferença, mas também alinhar isso à parte educacional, né, como que isso é feito. Então, assim, são pontos que nos preocupam, acredito que preocupam, né, todos que se importam com essa parte educacional e também pedagógica, né, e também com essa parte de como que a gente vai isso aos currículos, né? No caso, a gente tem agora o ABNCC, a gente tem agora a implantação do novo ensino médio, o cumprimento de várias horas, né, o aumento dessas horas para cumprir. Então, como que a gente vai trabalhar isso e colocar isso dentro de um pacote pronto, né? E pensar na sustentabilidade de tudo isso. Né? Numa sustentabilidade que não seja só cultural, política, educacional, mas a gente está vendo também a sustentabilidade ambiental que está sendo totalmente minada. Como que a gente vai discutir isso também, sem esquecer desse ponto? Então, são vários pontos que eu acho que é uma sobrecarga que a gente tem que pensar como aliviar isso e colocar em prática, né? Mas olha, Pri, eu sou um otimista. Eu acho que à medida que tudo isso vem à tona, né? Eu falo que aí eu vou trazer um pouco a visão como psicólogo. A gente diz que o conflito precisa vir à tona para ele ser tratado. Ele é doloroso, ele é desconfortável, mas ele está aí, tá? Minha grande preocupação é quando a gente usa a palavra voltar, a ideia é de que a gente vai empurrar isso de volta para o tapete. Para debaixo do tapete e fingir que isso não aconteceu, né? Quando eu vejo discussões de não, a gente vai dar um jeito aí das crianças não perderem um ano e vida que segue, a gente volta à normalidade, porque aí vai ter vacina e tal. Eu falo, pô, legal, tô entendendo a questão da vacina, mas cuidado para a gente não estar fazendo o seguinte: olha, veio à tona coisas que a gente não sabe como fazer, como resolver, vamos tampá-las. É, então, ó, a gente não sabe sobre como resolver o problema do racismo, então não vamos falar disso não, tá? A gente não sabe como resolver o problema de discussão de gênero, não vamos falar disso não. Vamos colocar isso aqui, né? Vamos focar ali o elemento aí do que tem que entregar, do currículo, vamos ver aí, vamos fazer umas avaliaçõezinhas, vamos fazer umas aulinhas de reforço, aí beleza, aí a gente vê lá se o menino sabe somar 2 mais 2, está dando 4, beleza, segue, finge que a pandemia não aconteceu e que aquele pai, aquela mãe, novamente está louco para, né, chegar o dia que pode levar o filho de volta, deixa ele na porta da escola e falar, graças a Deus, me livrei. Se a gente fizer esse caminho, acho que a gente vai estar muito longe de cumprir o que a gente chama de educação de qualidade. Né? Acho que a gente está muito longe da ideia de concepção de qualidade. Assim como também, né, a ideia de que não, vamos colocar todo mundo para fazer EAD, né? Assim fica mais fácil, cada um na tua casa e pronto, a gente está entregando conteúdo, FedEx educacional, né? Tá chegando na sua casa, o importante é que está chegando na sua casa, né? E acabou, pronto. Né, tá resolvido, legal, show de bola. Não, eu acho que esse caminho é um caminho feliz para a gente poder pensar, né? Eu acho que é um caminho que novamente reduz a educação a um serviço social, a um serviço basicamente social que visa cumprir esse formatinho rígido que você trouxe aí, que a gente sai, né? Ah, tá atendendo a BNCC, ok, tá cumprindo o cronograma, tá valendo o ano, tá fechadinho, tá bonitinho. Legal, né? Conseguimos bater o carimbo, uma visão burocrática do processo educacional, né? Que permite a gente gerar
pseudo-indicadores, em alguns casos, foi cumprido carga horária, foi cumprido entregas de conteúdo, mas dane-se, né? Metodologias ativas, aprendizagem significativa, fica em segundo plano para quem realmente achar que isso é importante, ou para pessoas que têm filosofia de bicho grilo, né? Ah, esse pessoal que fica romantizando. Não, não é romantizando, não, amigo. É, metodologia ativa, aprendizagem significativa é algo que vai formar um cidadão. Se a gente continuar nessa ótica de que educação é delivery de conteúdo e cumprimento de carga horária, não vai fluir, né? Então, eu acho que a gente tem, sim, um grande desafio de que é reequacionar essa relação, esse processo, né? Reorganizar a escola mesmo. Entender que a escola é uma parte de um processo, eu acho que sim, cabe às escolas. E aí eu acho que essa é uma coisa importante, né? Eu falo que antes das crianças entrarem de novo nos prédios, os pais deviam ir lá primeiro. Pai, vem cá, vamos conversar aqui nessa salinha onde teu filhinho vai sentar. Vamos conversar, por exemplo, papai, tu tá usando máscara? Porque teu filhinho, ah, mas meu filho não vai saber. Lógico que ele não vai, ele tem um pai que não usa também, né? Vocês estão trabalhando, como é que você está preparando o seu filho para vir? Como é que você vai preparar o teu filho, por exemplo, para ele não tirar sarro daquele coleguinha pelo WhatsApp que o pai não preferiu que ele não viesse, porque o pai é asmático ou a mãe é asmática e ele optou por a criança continuar assistindo aula remota? Como é que tu vai fazer isso? Em termos práticos, né? Porque você acha que a criança não vai tirar sarro do coleguinha que não veio e vai falar: ai, teu pai é um bombão, tem medo de um vírusinho. Pronto. Aí, a gente, novamente, ao invés de a gente começar a reconstruir vínculos, a gente vai começar a fortalecer discriminações. Entendeu? Eu acho que a gente tem que repensar isso. Isso vai envolver mesmo, né? Aproveitar essa relação, essa proximidade, dizer assim, olha, pai, mãe... Porque eu acho muito interessante, né? Pelo amor de Deus, o pessoal está fazendo enquete, mas não está fazendo conversa. Chamou os pais para conversar? Vamos conversar, pai, mãe? Vamos conversar. Vamos conversar sobre como é que a gente vai evoluir, então, a educação do seu filho. Sim, nós estamos quase no final do ano, temos elementos, o teu filho tem muitas crianças que não aguentam mais de aula online, estão chorando, estão com dificuldade de cumprir as atividades, tem muita escola também que fez um bombardeio, né? Esse é um outro problema, que aí acho que nós ainda temos tempo para falar disso, mas quando você fala de habilidades sociais, a gente tem que repensar a nossa forma de ensinar, inclusive a atuação dos professores, né? Porque cada professor é um artesão, cada artesão faz do seu jeito. Aí cada professor pede um trabalho, cada professor põe uma atividade, a criança está ficando maluca, né? Daqui a pouco está gerando um checklist na cabeça da criança que vai traumatizar, né? Então, assim, se tem adultos que não conseguem cumprir essa quantidade de tarefa, imagina a criança, né? Então, a gente tem aí um problema também, que é envolver que o processo educacional, o professor não é um artista solitário. A gente precisa repensar isso, a forma de integrar a ação dos professores no processo educacional, né? E também, viu, Pri, a gente não pode se furtar a dizer um dado importante, né? A remuneração, você não vai ter educação de qualidade remunerando o professor do jeito que está se remunerando, né? Porque alguém, em algum momento, teve um pequeno devaneio para dizer que dar aula à distância é mais fácil para o professor que presencial e, portanto, pode reduzir valor hora aula, né? Tem a galera que está pensando de uma forma que eu não estou entendendo, né? É como se dar aula à distância não implicasse em esforços. A preparação de aulas, e aí, assim, entender essa lógica, né? Eu tenho dito muito isso, quero ver o momento que a gente vai começar nas escolas discutir remuneração. Claro que a gente vai discutir remuneração de professor, né? Tem um estudo do IBGE, se não me engano, de 2015, que diz que os professores têm uma remuneração 51% menor do que indivíduos com o mesmo grau de escolaridade em outras carreiras. E aí, pronto, você tem uma realidade concreta que é ok, né? Então agora eu vou colocar um professor para dar aula para 50 alunos, que é online, né? E bora lá, vamos escalar esse processo, né? Então, assim, não estou nem falando aí de medidas que algumas instituições adotaram de substituir professores por algumas com chatbot e afins. Não estou nem entrando nisso, para mim isso para mim é um absurdo. Mas se a gente quer discutir educação de qualidade, a gente precisa discutir papel do professor e remuneração, né? Eu acho que esse é um ponto para repensar isso, né? Só ver aqui, a Carolina Mendes falou, a pandemia veio também para mudar a forma como o professor ensina e integrar com os alunos, porque é difícil se manter atento com tantas distrações dentro de casa. Exatamente, né?
E aí a Mônica trouxe aqui especificamente como todo esse processo pode dar conta dos que se comunicam e interagem pelo toque, né? Sim, um exemplo. A gente está falando de inclusão, a gente está falando, por exemplo, de inclusão, e a gente tem que lembrar que tem pessoas que têm deficiência visual, que têm outros tipos de necessidades especiais que não estão sendo contempladas, né? A tecnologia é um recurso, mas eu não é, eu volto a dizer, não é a tecnologia o processo que vai garantir isso, vai ajudar, é ferramental. Agora, tanto na perspectiva que a Mônica e a Carolina trouxeram, eu acho que esse é um ponto que a gente tem que refletir, é que a gente está olhando para um processo de realmente de reorganizar papel do professor, processo de treinamento desses professores, processo de trabalho, professores. A gente viu em vários momentos, né, um trabalho aí com Libras que foi feito por algumas instituições, eu acho fantástico, mas eu ainda acho ele incipiente perto da realidade necessária que nós temos, né? Não falo só nas escolas, vou até sair do contexto. Gente, vai em qualquer estabelecimento de atendimento ao público. Quantas pessoas nesse estabelecimento sabem Libras? Conta! Vai ao aeroporto, a uma rodoviária. Nós estamos falando de uma sociedade inclusiva, como? Como? Quantos sabem Libras? Onde está esse processo? É, onde está isso? E a gente está falando de educação, de situações que vão ser necessárias serem pensadas, né? Não dá para a gente novamente fazer processos de exclusão, dizendo, olha, vamos voltar às crianças. Mas e as crianças que têm necessidades de um professor que tem Libras? Não, esses voltam depois porque eles não são importantes. Pelo amor de Deus! É assim que a gente vai pensar? Volta quem quer e volta quem pode, quem não pode que se dane. Será que é essa sociedade que a gente está construindo? É esse tipo de educação que é qualidade? Não, né? A meu ver, não. Então, eu acho que a gente passa aí por algumas necessidades, mas de aumentar essa flexibilidade. Mas, como eu disse, Pri, eu sou um otimista. Eu acho que tem muita gente fazendo um trabalho muito legal, né? Eu acho que nesse aspecto também, as cooperativas educacionais estão se esforçando e elas têm um protagonismo importante nesse momento, né? Porque eu acho que uma das concepções da cooperativa é exatamente a cooperação. A colaboração. E eu encontro na colaboração um caminho importante, né? Eu acho que realmente a gente precisa aprender a cooperar, e eu sou entusiasta do cooperativismo, porque eu acho que o modelo cooperativista incentiva as pessoas a protagonizar, e isso é uma base do processo educacional novo. A gente precisa de protagonismo, né? E a gente está precisando de protagonismo educacional e não de autoritarismo estatal, tá? É claro que o Estado tem um papel importante, como o nosso ilustríssimo ministro da Educação disse ontem, a importância de falar da remuneração dos professores. Fico feliz que eles também entendam que isso é um problema, né? Porque sim, nós temos isso na rede privada, na rede pública, né? Tem valores hora-aula aí que me assustam, né? É mais fácil, às vezes, em alguns casos, você optar por carreiras mais simples, porque você recebe uma remuneração muito melhor, né? Agora, essa ideia de que professor é algo que é vocação e por isso tem que ser franciscano, né? Não pode ser remunerado por isso, precisa ser repensado. Agora, quando a gente tem uma questão de, olha, é o Estado, porque tá, vamos lá, vamos olhar para cada município, vamos olhar para cada comunidade, né? Esse papel ali que aquela cooperativa tem, uma cooperativa é muito mais do que um estabelecimento de ensino, uma cooperativa educacional. Ela é um agente social de colaboração. Ela precisa ser esse agente, tá? Ela precisa enxergar esse papel que ela tem, essa condição que ela tem de convergir, de trazer elementos, né? De ressignificar isso aí, caramba, de construir esse processo. Mas muitos ainda não perceberam essa oportunidade que tem desse protagonismo. Eu acho que a gente está jogando fora, né? Uma dura lição que passamos. Né? Então, assim, a gente está desperdiçando uma crise, né? Não podemos, né? Eu acho que esse é um ponto, né? Até porque é a chance que a gente tem de realmente trabalhar cuidado, expandir esse processo, de mostrar um protagonismo de uma outra forma de pensar essa educação mesmo, né? De realmente repensar o papel dos professores, o que é ser professor numa cooperativa, o que é ser pai numa cooperativa e ser cooperado, né? Ser membro de uma cooperativa educacional em que entra o filho, e meu filho está ali, e é agora, eu estou nessa angústia, né? Meu filho volta ou não, mas eu, como cooperativa, entendo a necessidade que a escola tem, mas eu também, como pai, me preocupo com o adoecimento do meu filho. É lógico, ninguém está falando mande seus filhos para a escola para eles se contaminarem. Não é isso. Essa discussão não é,
produtiva, é ineficiente. É como se os pais tivessem, nesse processo, decidindo se eles querem ou não que os filhos sejam expostos ao risco. Não, ninguém quer isso. Nenhum professor quer se expor, nenhuma criança, nenhum pai quer expor seu filho. A questão agora é a gente pensar como. Como a gente resgatar uma relação educacional saudável, tá? Que de fato é saudável, que de fato é significativa, né? Então, trazer esses professores para uma outra conversa, como dirigente de cooperativa educacional, repensar, falar, vamos pensar, repensar nossas despesas, as nossas formas de remuneração, a nossa maneira de construir esse processo, né? Porque sim, eu vi, olha como quando a gente compara algumas iniciativas fora do ambiente educacional, elas são diferentes, né? Eu tive vários casos de clientes, empresas que são, eu atendo muito empresas do ramo de tecnologia, em que a galera foi tudo para home office, a empresa mandou entregar cadeira, mandou entregar estrutura física para o cara poder trabalhar em home office. Eu não sei quantas escolas fizeram isso com seus professores. Eu não sei quantas escolas mandaram entregar um ring light na casa do professor. Eu estou falando um negócio que custa R$ 150. Um bom, né? Tem barato, mais barato por aí. Mas não adianta também você relegar o professor lá, ó, se vira para dar aula online aí, cara, né? E pronto, né? Você tem que dar aula, porque você está sendo pago para isso. E tá bom, mas e a iluminação? E, né? Que quantas empresas fizeram esse processo, né? Quantas empresas fizeram esse processo com seus trabalhadores, mas a gente não faz isso com os trabalhadores da educação. Tá? E a gente não traz esses trabalhadores da educação para uma outra perspectiva. E a gente vai ter que trazer, né? Como que a gente vai lidar com tudo isso? Como eu disse, sendo um otimista, eu acho que a gente está com uma oportunidade enorme de discutir educação. Alguns meses, acho que 1 mês e meio atrás, 2, eu tive a honra, o prazer de participar de uma live com o professor, com o catedrático Mozart Ramos, né? Que foi presidente do Instituto Ayrton Senna, e eu considero uma das mentes mais brilhantes da atualidade aí sobre educação. Foi um webinar que eu participei com ele, está até disponível lá no canal da Supera, do Supera Parque Tecnológico. A gente estava discutindo educação. E o Mozart trouxe uma questão que eu acho importantíssima. Que ele falou assim: Alex, o problema da educação não é só a falta de recurso, é a capacidade que a gente tem de articular as coisas. Tem muita coisa boa, ideias boas, projetos bons que não se articulam. Às vezes no mesmo município. Às vezes na mesma escola. Então, eu acho que a gente precisa começar a ter esse processo de articulação, né? E as pessoas confundem articulação com padronização. Ó, se o Alex é professor e fez isso, então agora todos os professores terão que fazer também. Não, não é isso. Isso não é articulação, tá? Mas sim, olha, o Alex trabalhou assim. Fulano trabalhou assim. Como é que a gente consegue articular essas iniciativas? Como é que a gente vai conseguir incorporar práticas que nós vivenciamos durante o processo de ensino à distância, em aulas síncronas, com a nossa realidade presencial e construir um ambiente mais favorável à inclusão? Como é que a gente vai fazer esse processo? Tá? Ah, mas isso é um problema da pandemia. Não, isso não é um problema de vacina. Nós não precisamos de vacina só. Nós precisamos vacinar nossa ignorância. Nós precisamos vacinar a nossa indiferença, nós precisamos vacinar o nosso despreparo, né? A nossa dificuldade em aceitar que nós precisamos mudar. Precisamos vacinar tudo isso, cara. Senão não vai sair desse processo de maneira significativa, né? Então, não sei se eu já respondi as questões aí, Pri, se tem mais algum ponto que a gente pode explorar, porque eu também não quero ceder meu tempo aí, né? Obrigado pelo Castellani colocou aqui. Um elogio em relação às colocações, fico muito feliz que vocês estejam gostando. Mas eu gosto de pergunta também, eu gosto de gente que briga comigo, né, Priscila? Você quer acrescentar algo? Vamos lá. A gente tem aqui um comentário da Suzana, né? Ela falava: como quem convive com estudante de 15 anos, vejo que os estudantes sentem falta do universo da escola, que é diverso e tudo mais. Aí você imagina, né? Um adolescente, a gente pensa que, imagina que ele está prestes, né, no momento de preparação para Enem, que tem aquela pressão para Enem e tudo mais. E além disso, a falta da convivência, né? É aquele ponto que você havia trazido, né? Da importância
de se trabalhar isso, né? Como que a gente pode trabalhar isso e como que a educação que a gente coloca dentro do parâmetro de qualidade influencia nisso, né? É, são questões assim que a gente traz, e você tinha comentado, né, das metodologias ágeis ligadas à educação, né? E aí a gente já havia conversado sobre isso, que essas metodologias são ligadas à ludicidade, né, a forma lúdica de você trazer, a parte de você estudar por meio de projetos, a parte de você trabalhar a parte do protagonismo daquele aluno, né, daquele estudante, pensando não só no estudante criança, mas um jovem, um pré-adolescente e um adolescente, e o trabalho em equipe, né? Como que a gente pode pensar nesses novos formatos e tudo isso amparado, esses aspectos que você trouxe, né? É, eu acho que nesse ponto, Cris, tem dois elementos que você trouxe que eu gostaria de enfatizar, né? É lógico que existe um elemento muito forte na sociedade da educação para performance. É inegável que a educação tem um papel importante do ponto de vista de empregabilidade, do ponto de vista de acesso a boas universidades e afim, né? A educação voltada à performance é um elemento importante, porém, a gente não pode resumir a educação a isso. A gente tem que lembrar que a educação também é voltada à civilidade, porque a gente entende que educação é só aula, cuidado. Eu sempre penso que educação, arte também é educação, teatro é educação, né? Música é educação, né? Senão a gente coloca, não é só entretenimento, né? A gente tem aí elementos, né, que a gente tem uma visão de que a educação, do ponto de vista de civilidade, de inclusão, de tolerância, de valores, né, estudar a origem das religiões vai te fazer um pouco, pelo menos, menos preconceituoso, né, ou menos babaca em alguns casos, porque tem gente que faz comentários assim, esse ser humano nunca estudou nada sobre religião, né? Porque senão a gente tem sempre que lembrar que toda vez que um indivíduo não tem uma educação para civilizar, né, para se tornar civilizado, ele vai criando espaços para babaquice, aí ele vai sendo preenchido por babaquices disponíveis em vários lugares, né? Quando a gente cria espaços para babaquice, você vê pessoas tendo comentários, você fala, não, porque isso, tá, é profundo desconhecimento, né, despreparo, porque esse indivíduo, né, nunca estudou história da religião, porque alguém disse para ele que história da religião não cai no vestibular, então ele não precisa estudar, né, que é o que eu falo da educação voltada à performance, né, senão a gente também começa a formar um indivíduo tecnicamente hábil, mas socialmente imbecil, né, que acha que, por exemplo, ele não precisa usar máscara porque ele está acima das condições sociais, ele não é um ser normal, né, ele é um ser humano especial. Então a gente começa a criar espaço de imbecilidade na nossa sociedade porque a gente muitas vezes faz uma educação só voltada para performance. Não estou dizendo que não seja importante, eu sou egresso de uma universidade pública, ralei para caramba para entrar na universidade pública, eu sei que faz diferença e fez muita diferença na minha vida ser egresso de uma universidade pública, mas também fez muita diferença na minha vida ter convivido com gente muito diferente de mim, né? De ter tido a oportunidade de conversar com católico, com espírita, com bandista, com pessoas que te mostram que a vida não é resumida ao seu próprio umbigo, né? Então, quando a gente fala de habilidades sociais, eu vejo isso às vezes nas organizações, né? Eu vejo muito, por exemplo, a gente fala das carreiras técnicas aí, os alunos ficam nessa fase de vestibular, de, ah, vamos escolher profissão, ah, eu vou para a área de tecnologia, porque está remunerando super bem, está mesmo, né? Está bombando. Mas aí você tem um indivíduo que ele é tecnicamente hábil, excelente programador, mas não consegue falar bom dia, boa tarde, boa noite, né? Ele não consegue interagir com outro ser humano, né? E aí você tem um problema muito sério, porque você está formando um indivíduo para uma performance técnica importante, mas para uma habilidade social limitada, né? Eu acho que é sempre importante a gente entender que existe uma educação para a civilidade, para o convívio, para a interação, e sim, faz falta, como ela colocou, né? Os adolescentes estão sentindo falta, entenderam que é importante. Sabe que é importante ter até alguém para tirar sarro dele, né? Não estou dizendo que sou favorável ao bullying, lógico que não, isso é uma tolice. Mas que as interações sociais são elementos de fortalecimento do meu autoconhecimento, são sim, né? Que quando as pessoas às vezes brincam com o meu jeito de falar, me ajuda a perceber e melhorar minha habilidade verbal, ajuda sim. De que eu não aprendo inglês só sentado como professor na sala de inglês. Eu aprendo inglês conversando com os meus colegas, ouvindo música em inglês, assistindo a um filme em inglês, ampliando a nossa visão. Então, o processo educacional é comunitário.
né? Eu acho que um dos pontos que eu gostaria de deixar nesse processo aqui, nesse nosso trabalho, aí a gente vai caminhando para poder fazer alguma síntese, não ficar parecendo que eu fiz só críticas e questões, mas eu acho que é legal a gente fazer alguma síntese. Nós temos um ponto, para mim, de extrema importância aí, né? Eu acho que a gente tem que trazer a educação para a comunidade. Caramba, será que nossa comunidade vai sair mais imbecil desse processo? Não é possível. Eu sou um otimista com a sociedade, né, com a nossa espécie. Tem alguns momentos que eu acho que dá uma desanimada, né? Mas eu sou um otimista. Será que a nossa espécie não vai sair um pouquinho melhor desse processo? Não. Será que a gente não vai entender que, quando a gente está discutindo educação, saúde e economia, no meio disso tudo tem um ser humano que foi mal educado? Né? E que aí a gente tem que ficar baixando regra e tendo autoridade para dizer para as pessoas que elas têm que se cuidar? Amigão, você não está fazendo um favor para mim usando máscara só, você está fazendo um favor a si mesmo. Você quer ser entubado? É uma escolha? Pelo amor de Deus! Não, eu já ouvi expressões ou coisas só para... Agora um novo desabafo. Alguém diz, ai, não aguento mais ter que higienizar minhas mãos. Oi? É sério? A gente está esperando a oportunidade de voltar a ser porquinho? É só o que faltava. Né? Eu estou esperando, eu quero que o corona passe para eu não precisar lavar a mão. É sério isso? Né? Não dá. Né? Então, deixa eu só ver algumas questões aqui. A Castellani colocou aqui, é a Castellani ou Castellani, não sei. Mas, além de manter o vínculo, é a função da escola, e como ela pode ajudar na saúde mental dos estudantes, em suas diversas faixas etárias e também aos seus familiares. Eu acho que essa é uma questão importante, tá? Eu acho que a gente está olhando para isso, não quero... eu acho que a gente viveu um processo de crise muito séria, né? Então, tem gente realmente com um nível de dificuldades afetivas que precisa de atenção, não é bobagem, não é frescura, a gente não pode reduzir as questões da saúde mental que a gente está vivendo hoje a mero problemas de fraqueza, mas é sim um problema que tem que ser pensado. Eu acho que sim, precisa ser trabalhar os professores em primeiro lugar, até porque tem uma galera que está surtando, hein? O pessoal que está online aí, que tem professor que já não está falando mais nada com nada, né? Ele vai entrar na aula presencial e vai perguntar para o pessoal, vocês estão ligaram o microfone, vocês estão me ouvindo, né? Ele vai precisar de uma transição aí. Então, eu acho que tem um trabalho importante, acho que essa é a hora da gente também procurar as redes sociais, não a internet, mas os sistemas de apoio social com trabalhos psicológicos. Tem muitos bons profissionais fazendo trabalhos muito legais nessa área, né? Então, eu acho que é legal procurar apoio, porque sim, a gente vai precisar trabalhar o emocional dessas crianças, vai precisar trabalhar o emocional desses pais, né? A paranoia e outros elementos, né? E acho que esse é um ponto importante aí. O Wagner trouxe um novo formato de curso e de formação de professores, vai exigir muitas mudanças. Vai. A forma de contratação de professor, treinamento e remuneração de professor vai precisar mudar. Tenha isso na cabeça. Qualquer escola tenha isso na sua cabeça. O jeito de contratar, o jeito de treinar, o jeito de fazer aquelas semanas pedagógicas, as interações, galera, vai ter que mudar. Vai, né? Já devia ter mudado, mas não, né? O pessoal não está levando a sério quando ele fala que tem que mudar. Precisa acontecer um cataclisma para isso. Acho que eles estão precisando do próximo passo. Se o corona vier, vai precisar chegar um OVNI e realmente dizer: olha, vocês não estão sozinhos no universo, vamos mudar. Vai ter que ser isso, né? Porque senão a gente vai precisar um elemento importante. A Mônica trouxe aqui: fico com a percepção de qualidade do ensino, ficou muito ligada à afetividade e convivência. Não sou saudosista dizer isso, né? Antes tínhamos o mesmo problema, enfim, uma reflexão apenas. Mônica, eu concordo com você quando eu falo, a gente não pode dizer, olha, a educação boa era a educação presencial, aquele modelo. Não, eu acho que não é essa visão só dos isso. Quando eu falo da percepção ligada à afetividade e à convivência, é uma visão de uma educação presente no dia a dia das pessoas. Sim, nós precisamos de pais mais presentes, precisamos de escolas mais presentes, a gente precisa de professores mais presentes. E estar presente não significa só no presencial, porque de fato a gente tem aí um problema dessa questão do presencial, né? A Tatiana trouxe uma questão, uma boa colocação sobre as diversas maneiras de educação. Temos que refletir sobre isso, a sociedade cobra muito, né? O passar nos vestibulares. Sim, eu acho que esse é um elemento importante, né? Às vezes eu acho que é uma excessiva preocupação com a certificação e não
com o significado do processo educacional, da aprendizagem, né? Então, fica, a gente começa a resumir aquilo, né? A tornar o processo educacional um treino para maratona, né? Um processo preparativo, de preparação para esse processo, né? E aí a Tatiana colocou, nossos alunos precisam de referência para toda a vida, precisam de propósito de vida, fazer a diferença que o mundo precisa. E isso precisa ser adquirido de conhecimento em diversas áreas. Sim, a gente precisa formar a gente, gente. Né? A gente precisa formar a gente. Eu acho que a gente precisa formar a gente que saiba viver com gente. Eu acho que isso envolve elementos que vão além, né, de assimilação de conteúdo. A gente precisa de gente de iniciativa. Olha, um dos problemas que eu mais escuto nas organizações, as pessoas não têm iniciativa. Lógico que não tem iniciativa, o cara está acostumado. Alguém tem que dizer que ele tem que estudar, né? Alguém cobrar alguma coisa. A gente tem ainda um modelo altamente tutelador, né? E a gente quer isso também. As nossas autoridades têm que dizer que nós vamos poder voltar ou não às aulas. Eu não estou dizendo que eles não têm o papel do Estado. O papel do Estado é fundamental, é orientar e fiscalizar, tá? Mas, antes disso, a gente tem um processo importante que é conseguir mobilizar. Eu acho que o grande lance aqui, aí não sendo, não é saudosismo, né, Mônica, mas eu acho que com base no que vocês colocaram, a gente precisa aprender, a gente resgatar, aproveitar essa oportunidade para mobilizar. A gente precisa mobilizar. As cooperativas educacionais que estão me escutando, não percam a oportunidade de mobilizar. Mobilizem. Mobiliza, cara. Chama esse pai para conversar, mas uma conversa, não uma enquete, não um formulário do Google Docs, se ele vai mandar o filho sim ou não. Chama esse cara para conversar, mesmo que seja online. Mas fala, bate um papo com esses pais. Conversa com esses pais. Jesus, traz esse pai para conversar. Mobiliza. Mobiliza seus professores. Então, a galera que está doida, mesmo, não aguenta mais dar aula online, quer pensar como é que ia voltar. Mobiliza seus professores, né? Mobiliza os seus gestores da escola a pensar numa nova forma de lidar com essas questões de remuneração. Mobiliza, né? Então, eu acho que, para mim, a palavra principal nesse momento é vamos mobilizar para a gente poder colaborar. Esse é um caminho importante, né? Na verdade, o que vejo é que o Paulo trouxe, a pandemia somente acelerou um processo que talvez demorasse de 20 a 30 anos com mudança tecnológica. Sim, com certeza, Paulo, eu compartilho com a tua visão. Apesar que, quando a gente olha a ODS, a gente está falando de 2030, tá? 10 anos, em termos de mudança cultural, é pouco. Tá? A gente é uma sociedade preconceituosa, excludente, cheia de barreiras e obstáculos, egoísta e narcisista há séculos. Então, a gente tem um trabalho muito grande para fazer nesse processo. A gente tem muita coisa para suar, né? E aí, nesse aspecto, a gente tem que pensar que sim, a pandemia acelerou. Mas a minha dúvida é se, quando ela passar, não vai arrefecer. Né? Será que nós nos apegamos demais à nossa, né? E a gente, esse medo que a pandemia nos trouxe, não vai fazer a gente se apegar novamente a um processo de voltar à prática do isolacionismo, do fechamento, né? E desse processo, né? Eu acho que essa é uma questão. E aí a Mônica está colocando que o desafio é mobilizar a distância, porque esse desafio de mobilizar na pandemia. Mas eu acho que a pandemia nos sensibilizou pela necessidade do outro. Tá? Eu acho que os pais estão mais sensibilizados para a necessidade de educar seus filhos. Eu acho que as escolas estão mais sensibilizadas para a necessidade de mobilizar professores. Eu acho que as cooperativas estão mais sensibilizadas para a necessidade de mobilizar seus cooperados. Eu acho que a gente tem aí uma janela de oportunidade, sim. Porque as pessoas perceberam que a gente precisa mobilizar. E eu acho que o antídoto ao medo e à paranoia é a mobilização, né? É isso que vai nos criar condições de reconstrução social. E essa reconstrução é fundamental. Eu acho que, para mim, esse é um ponto que, a meu ver, é o que a gente tem que ter. A gente tem um grande trabalho de reconstrução. Nós temos 10 anos para reconstruir algumas questões e, ao reconstruir, fazê-la ter um novo significado. Eu acho que esse é um ponto, para mim, muito importante. E é isso que eu queria que essa live instigasse. Né? Eu sei que a gente tem muita gente aqui. Eu acho que o SESCOP tem um poder de mobilização muito forte. A OCESP tem poder de mobilização. Vamos usar esse poder, galera. Vamos mobilizar. Não vamos nos contentar uma posição de entregar conteúdo, não. Sabe? De cumprir carga horária. Vamos lá, a gente tem chance de mobilizar. Nós não mobilizamos.
mobiliza o instrutor, conversa com o instrutor, mobiliza as cooperativas, vamos conversar. Está todo mundo dentro de um cenário com a necessidade de reconstrução. Vamos mobilizar. Vamos mobilizar as cooperativas de saúde, as cooperativas de educação juntas, né? Eu acho que esse é o ponto, né? Esse seja um processo importante. O Paulo está trazendo que talvez como gestores de cooperativa tenhamos que ver de outra forma diferente, observando essa realidade e trabalhando de toda essa comunidade, aluno, pai, professor. Sim. Olha, Paulo, não sei se eu tive a oportunidade já de dividir um espaço com você, né? E acho que esse é um ponto importante, espero que sim, senão que a gente tenha a oportunidade de dividir um espaço em outro momento, como a gente dividiu esse momento aqui. Mas eu acho que sim, eu acho que mais do que nunca, se você é membro de uma cooperativa, é diretor de uma cooperativa ou gestor de uma cooperativa, você nesse momento é um agente de mudança, cara. E eu tenho muita fé em você, tá? Eu tenho muita fé. Eu vi muita gente com brilho no olho quando eu falei com vocês lá em Bauru, né? E eu vi muita gente querendo mudar a cultura, querendo mudar, e eu acho que a gente não pode perder essa chance, não. Vocês são gente que consegue mobilizar, vocês são gente que tem uma expectativa diferente. Alguém que se propôs a montar uma cooperativa educacional, no mínimo, enxerga outros valores. Então, vamos mobilizar, tá? E não tem receita mesmo, não, como você colocou, Paulo. Não tem receita, né? Eu acho que esse é o ponto. E o Cassiano, vi pais a favor do homeschooling e pedir a vontade de voltar. Eu sei disso, né? Tem gente que está doido para a gente repensar esse processo. E a gente tem que aproveitar essa oportunidade de mobilização. E assim, quer queira, quer não, vocês que estão me ouvindo, que são de cooperativas, vão mobilizar, galera. Vamos perder essa chance, não. Vamos ficar discutindo esse trem de quando a gente vai voltar. Vamos discutir como é que a gente vai mobilizar todo mundo. Acho que essa é a expectativa que eu tenho. E é isso que eu gostaria que em um momento como esse, numa quarta-feira, 6 horas da tarde, agora já quase 7h30, servisse para vocês, cara. Vamos aproveitar que vocês são agente de mudança e vamos mobilizar, né? É disso que a gente precisa. A gente não precisa de uma sociedade que segregue e nem de pessoas que fortaleçam a imbecilidade. Isso tem de sobra. A gente precisa de gente que agregue e mobilize. Pode falar, Pri. Desculpa, eu sei que você levantou a mão, mas eu empolgo, não falo. É assim, né? A gente vai empolgando. Claro. Não, isso que você falou é... Eu acho que está no cerne do cooperativismo, né? Quando a gente fala, primeiro, que é uma sociedade de pessoas. Então, para a gente montar uma sociedade de pessoas, o primeiro passo, a gente precisa da mobilização dessas pessoas para isso, né? E aí, conhecendo, né, e tratando diretamente das cooperativas educacionais e cooperativas que lidam com essa parte educacional, nesse atual momento, eu imagino que se tem a faca e o queijo na mão, né? Se a gente está precisando de engajamento e mobilização, a gente tem um modelo pronto para isso, né? É só a gente saber trabalhar isso dentro das nossas cooperativas, com os gestores, com esses colaboradores e colocar isso para fora, né? O potencial do cooperativismo educacional é tamanho, mas ele precisa ser enxergado primeiro dentro de casa. É. Né? Então, assim, para isso a gente vai conseguir uma maior retenção de alunos. Para isso, a gente vai conseguir a adesão de novos alunos com essa proposta, essa noção, né, diferente que o cooperativismo traz, aliado à educação. Então, assim, é uma construção conjunta, o pai poder participar da gestão democrática, né, gestão participativa, que seja qualquer nome que seja, mas você falou de ele poder estar ali de perto, traçando essas diretrizes junto com a escola, é importantíssimo, né? Porque, assim, eu acredito que todo pai, né, toda família que preze pela educação do seu filho, preza também pela formação cidadã dele. Então, assim, é importante a gente trazer esse pai perto, né? E eu acho que hoje as cooperativas têm uma oportunidade única de colocar isso em prática. E, como você falou, o SESCOP, o Sistema CESP, a gente está aqui sempre apoiando, reforçando isso, que o potencial dessas cooperativas é gigantesco, né? O cooperativismo, ele, na sua origem, foi nascer de uma crise, e a gente está dentro de uma crise, de uma nova crise, saindo de uma nova crise, a gente tem uma oportunidade gigantesca para ampliar, né, o nosso alcance. Então, assim, caminhando já para o final da live, eu queria agradecer muito, né, a participação, sua parceria. Queria agradecer a todos que
colocaram um pouquinho do seu tempinho aqui para estar assistindo e participando com a gente. Queria agradecer a todos que estão por trás, dando suporte, o Sistema OSESP, o pessoal, né, do Movimento Sudeste Mais Coop. E eu deixo a palavra para você encerrar, agradecendo novamente toda a disponibilidade de todo mundo. E fique ligado nas nossas próximas lives, nas nossas ações. E o cooperativismo é isso, né? União, é engajamento e vamos que vamos. Bom, Priscila, eu só tenho a agradecer. Primeiro, parabenizar você por o empenho que você tem, o quanto eu sei o quanto você se envolve, carrega essa bandeira do cooperativismo, o quanto ela é significativa para você e o brilho no olho que você tem desse trabalho que você faz. Então, queria te parabenizar por isso. Agradecer a toda a equipe aí, o pessoal da TI que viabilizou tudo o que aconteceu aqui, né? E principalmente agradecer quem dedicou um tempinho a nos ouvir, a trazer suas questões, a refletir sobre o que a gente está colocando. Eu acredito que a gente tem aqui realmente se ajudar e me coloco à disposição para ajudá-los, para a gente poder colaborar, para poder pensar junto, né? Eu acho que menos preocupado com ter razão, a gente vai ter que se preocupar em produzir colaboração. Eu acho que esse é o grande foco agora. A gente tem uma grande oportunidade colaborativa para realmente reconstruir alguns vínculos e fortalecer nossa sociedade. Eu acho que a gente não pode deixar isso passar. Não é possível que a gente vai precisar de mais uma, duas pandemias para poder entender que a gente precisa aprender a conviver de maneira sustentável, que a gente precisa aprender a incluir, que a gente vai precisar aprender a lidar com as diferenças e que educar um cidadão é essencial para o bem-estar físico e mental de todos nós. Né? Então, eu acho que esse é um ponto importante. Né? A gente vai precisar, e acho que esse é o ponto da gente aproveitar essa oportunidade para resgatar a capacidade de cooperar. Eu acho que esse é o foco que eu queria deixar. Agradeço demais o espaço que vocês abriram, todo o cuidado, preparação, recomendações, discussões e orientações que a gente fez aí, as nossas interações para que essa live acontecesse. Espero que tenha sido proveitosa e útil para todo mundo. Né? Que a gente se encontre aí em outros momentos, virtuais ou presenciais. Mas que a gente crie mais pontes que muros. Essa é a minha ideia principal. Obrigada, Alex. A gente vai deixar gravada, na nossa página do YouTube. Então, pessoal, segue nossa página, ativa o sininho e que vocês vão receber as novas informações das outras lives. E tem uma série de lives que já aconteceram que vocês podem estar olhando também. Alex, obrigado. Boa noite a todos. Um abraço fraterno. Um abraço.